Deixa eu só passar para o Zé Maria para a gente fechar essa primeira rodada. Zé Maria, esse episódio acaba deflagrando um problema que não começou agora, né? Em 2012, o então ministro da Justiça, José Eduardo Cardozo, em 2012 disse o seguinte: eu prefiro morrer do que ser preso no sistema carcerário brasileiro. O ministro da Justiça. Prestei muita atenção nisso. E ele falou a verdade. Em seguida, o Supremo Tribunal Federal decretou coisa inconstitucional. Fosse eu um advogado criminalista, eu iria lá e soltaria todos os presos, porque nada pode ser superior à Constituição, absolutamente nada. Se é inconstitucional a maneira como tratam os presos no Brasil, sob custódia do Estado, então eles não podem ficar presos, porque é inconstitucional. É essa mesma ideia, Zé. Isso não pode ser assim. Mas é a justiça que define esta situação. Conversei com os generais que me disseram: nós não sabemos o que fazer aqui com o Coronel Cid, o ex-porta-voz do ex-presidente Jair Bolsonaro. Ele não é réu, ele não é condenado e querem cortar o salário dele. E também esses presos. O sistema carcerário, por natureza, já é complicado. Daniel, eu recebo aqui fotos de presos com piolho, com cafubira, né, que chama sarna. Vi agora com Hansenise, com fotos mostrando isso, quer dizer, e o problema é do judiciário que não decidiu quem são essas pessoas, por que elas estão presas. Elas são acusadas e, pelo que eu sei, mesmo condenado em primeira instância, não pode ser preso imediatamente. Então a origem está errada e a situação carcerária sempre esteve errada. Relembrando lá 2012, né? Prefiro estar morto, prefiro morrer do que estar no sistema penitenciário brasileiro.